Saudações, investidores! Bitcoin agora cotado a 60 mil dólares. Bitcoin que forma padrão gráfico que deve definir a tendência para os próximos dias, quem sabe até semanas. E hoje, meu principal objetivo vai ser fazer uma atualização desse padrão gráfico, te mostrando o que eu tô de olho para a madrugada. Bem-vindos a Investidor Moderno. Investidores, vamos lá. Hoje a gente vai começar aqui no 4 horas, relembrando a situação de longo prazo para vocês, falando também de indicadores de sentimento como o Fear and Greed Index e o Long Short Rate de uma perspectiva mais ampla. Além disso, nós vamos atualizar o padrão gráfico aqui que a gente está vendo, que é um triângulo numa hora, e pontos importantes que a gente vai precisar romper para cima, para pelo menos dar uma respirada nessa baixa dos últimos dias, ou que se romper para baixo, a gente pode ter mais uma pernada, tá bom? Além disso, obviamente, vamos atualizar todos os indicadores de sentimento do price action aqui e o que eles ditam para a gente para as próximas horas e dias, tá? Porém, antes de começar, eu gostaria de lembrar a vocês que estamos com um carrinho aberto para a sétima turma do projeto do Zero a Trader e para a segunda turma do projeto Sentimento Expert. São as últimas horas aí, até meia-noite, você tem a oportunidade de ganhar o presente, que são uns 30 dias a mais de estágio para você operar com a gente no escritório profissional de trading, tá? Se sobrou alguma dúvida sobre isso, você tem várias opções para tirá-las. Primeiro, você pode vir aqui no WhatsApp da página, ou nesse botãozinho do lado, ou aqui embaixo, olha, tire suas dúvidas. Eu também estou respondendo todas essas dúvidas aqui no meu Instagram, tá? E você pode mandar na caixinha de perguntas que eu estou deixando, que eu estou tirando todas mesmo, tá bom? Além disso, vou deixar nos links da descrição os dois projetos aqui para você ir no site, comparar qual você quer e o link de um WhatsApp já da equipe. Então, se você não quiser entrar no site, já vim direto aqui na descrição e conversar com a equipe de suporte, eles vão ter prazer de atender. Lembro para vocês, são as últimas horas aí para aproveitar esse presente que a gente está dando aí nas primeiras 24 horas, né, do lançamento do carrinho. Então aproveite. Mas vamos lá, investidores. Vamos começar aqui do 4 horas, né, relembrando vocês que o Bitcoin, ele perdeu uma zona importante aqui e é uma zona bem perigosa que a gente, na minha visão, precisa recuperar o mais rápido possível. É justamente essa região aqui, entre esses 60 mil dólares que estamos brigando e os 62, tá bom? Seria muito bom a gente ver o Bitcoin de volta acima dos 62, porque aí a gente abriria espaço para o mercado acreditar que a gente pode ter feito uma armadilha aqui, ou quem sabe até um fundo duplo, para tentar recuperar, tá bom? Então, esses 62 mil dólares é uma zona extremamente importante. É uma zona que não está sendo muito bom o Bitcoin demorar tanto aqui para tentar rompê-la novamente. Então, toma cuidado com esses 62. E também toma cuidado com essa região de fundo aqui próximo aos 58, tá bom? A gente tem uma região aqui de 0,382 de Fibonacci que, se for rompida, abre espaço para a gente acreditar que o preço pode cair bem mais, indo buscar zonas como, por exemplo, os 55 mil dólares, que seria o nosso próximo suporte e mais próximo aqui a 0,5 de Fibonacci. Tranquilo? Mas nunca se esqueça. Quando o preço está nos patamares elevados, né, de 68, 69, a gente está falando sobre realização de lucro, a gente sempre fica esperando os momentos que o mercado vai para medo, que o mercado começa a cair, para nos dar grandes oportunidades de compra. E é o que a gente começa a ver em alguns indicadores aqui que pode estar começando a acontecer, pelo menos estamos chegando perto. A gente vê o Crypto Fear and Greed aqui nesse momento em neutro já, em 52, patamar que a gente não via já há algumas semanas. Então isso é bom, tá? Isso me dita que, pô, velho, é melhor eu estar mais exposto agora do que quando a gente está em extrema ganância lá em cima, né? Então a gente já começa a se expor do mercado de uma maneira que vai deixar a gente confortável para realizar a nossa estratégia, né? Se você chegar agora e se expor demais, o preço continuar caindo, você vai ficar desconfortável, vai nem conseguir dormir, né? Então, se você ainda não bolou a sua estratégia de exposição ao criptomercado, cara, esse é o momento de você parar, sentar e bolar. Porque a gente tá em neutro agora, pode ir para medo daqui a alguns dias, e se você não tiver essa estratégia bem delimitada, você pode não comprar com grandes oportunidades. Então, cria a sua estratégia. A sua estratégia, ela tem que estar ligada à sua aversão ao risco, ao tanto de capital que você pode especular e, talvez o mais importante, né? Não só uma estratégia vencedora que você precisa aprender, mas também uma estratégia que vai te deixar dormir tranquilo durante a noite. Beleza? Vamos lá, né? Então vamos voltar aqui para análise técnica e vamos mais para um price action aqui para as próximas horas.
Voltando para a tela, a gente pode ir numa hora e entender que o preço aqui, ele assumiu uma tendência de baixa nesse uma hora, né, depois do rompimento dos 63.500, num padrão de continuação aqui. E nesse momento a gente começa a formar outro padrãozinho aqui. Isso para mim tá com cara de um triângulo, tá? E é um triângulo que, se for rompido para cima, a gente pode ver o Bitcoin tentando ir lá, pelo menos testar essas zonas de resistência mais acima, como é a região dos 62 mil dólares. A minha visão é uma região importante aqui no 4 horas, tá bom? Se a gente rompe para cima esse triângulo, eu vou destacar os pontos certinhos para você, a gente poderia ver o preço tentando ir buscar essa região de 0,5, que é o 62, tá? Essa pernada de baixa, e até mesmo essa região aqui, que para mim seria a grande decisão, né? Acima dos 63 mil dólares, beleza? Caso o preço consiga romper tudo aqui para cima, a gente vai ter que ficar um pouco mais otimista, porque também estaríamos rompendo essa linha de tendência ali, né? Ou seja, a gente estaria novamente confluindo numa tendência de alta de todos os tempos gráficos, tá? Então, no momento, eu fico de olho aqui para, se a gente romper esse nosso triângulo, que está entre a região dos 61 mil dólares e dos 61.500, esse teste é acima dos 62. E se passar dos 62, esse teste acima dos 63, que aqui seria a grande decisão, tá? Se a gente continua demonstrando força, rompe essa linha de tendência, a gente vai ter que ficar mais otimista. Nesse momento, não acho que essa é a maior probabilidade ainda, tá? Já que a gente continua com outros indicadores de sentimento que a gente vai abordar bem ruins. Mas eu entendo que eu tenho que ter exposição aqui nesse momento, porque o Bitcoin já caiu demais e um pullback pode ser algo natural que ele possa fazer, tá bom? Na verdade, a minha estratégia, vocês já sabem qual que é. Eu tô vendendo, basicamente, quando a gente chega próximo dessa resistência dos 61 mil dólares, e eu vou ter Bitcoin para vender até a região acima dos 63, tá? Quando eu falo ter Bitcoin, eu falo do capital especulativo mesmo, tá? Porque como investimento, a gente sempre tem Bitcoin já aí desde 2016, tá bom? Mas vamos lá. Então, a estratégia basicamente é distribuir entre os 61 e os 63.500 ali, mais ou menos. Se a gente passa dessa região, a gente volta a ficar otimista e volta a operar a favor da tendência de alta do Bitcoin. Ô Pablo, mas por que você está pensando em vender aqui, não simplesmente ter comprado o Bitcoin abaixo dos 60 e acumular ele para ele nos 70? Por causa de alguns indicadores de sentimento que não me ditam que vai ser tarefa tão fácil assim a gente romper os 63.500, romper os 64, romper os 65, tá? Talvez o principal deles, vocês já sabem, é o Long Short Ratio. O Long Short Ratio está em 4,2. É um indicador que me dita risco aqui, ou seja, se o preço for rompendo para cima e isso aqui for melhorando, obviamente que eu não vou vender tudo. Mas se ele continuar tão elevado assim como 4,2, não faz muito sentido pelo meu trade system eu estar muito exposto nesse momento. É por isso que, quando ele vai subindo, vai liquidando para o outro lado, eu vou colocando dinheiro no bolso, tá? E nesse momento, essa é a ideia. Não só por causa desse long short ratio, mas também do CVD das sardinhas. Nunca se esqueçam, os nossos indicadores de sentimento, eles são dinâmicos. Então eles podem mudar depois de um rompimento. Então, é muito importante a gente entender em todas as análises aqui que a gente não está tentando prever o futuro, a gente está interpretando as probabilidades do presente. E a cada movimento do mercado, essas probabilidades, elas podem mudar. Então lembra, análise de sentimento não vai ser aquela análise que você vai chegar aqui e você sempre vai saber o que vai acontecer. Não, é aquela análise que você sempre vai ter uma boa probabilidade de acertar o que vai acontecer, tá bom? Porque se engana se alguém acha que sabe para onde o mercado vai. Ninguém sabe. O que a gente tem sempre são probabilidades, tá bom? Foi depois de bater muita cabeça na análise técnica, tentando operar com média, com RSI, com isso tudo, que eu percebi que eu estava operando errado. Eu não tenho que operar tentando adivinhar o futuro, eu tenho que operar tentando interpretar as informações do presente. E é isso que a análise de sentimento vai te dar. Ela vai te dar gatilhos e probabilidades claras para você tornar as suas operações não só mais seguras, né? Quem nunca ficou inseguro para iniciar uma operação, mas também mais assertivas, tá? A probabilidade de sucesso aumenta muito quando você une análise técnica e de sentimento. Tranquilo? Então, basicamente é isso que eu vejo agora. A minha estratégia é muito clara: distribuir entre os 61 e os 63.500, talvez até os 64, dependendo de como vai ser esse rompimento. Se romper legal, a gente volta a postar trades a favor da tendência de alta. Tranquilo? Para acumulações nesse momento, como o meu preço médio está bem legal depois da gente ter testado 3 vezes liquidão da região ali próximo dos 58.500,
Eu vou olhar só para comprar mais caso a gente perca esse fundo, tá bom? Se a gente perder esse 58, por exemplo, 57 ali, e ter mais liquidações aqui, eu sim vou comprar mais, tá? Vou continuar fazendo esse meu preço médio. E entenda que é um preço médio que não tá me deixando tão exposto ao mercado, né? Se fosse um preço médio, eu tivesse 50, 70, 80% comprado, eu não ia estar confortável e, obviamente, colocaria um stop aqui. Se a gente perder um suporte importante, que a gente vai falar sobre isso neste momento, beleza? Olha só, agora a gente está formando esse triângulo, né? A gente falou dessa perspectiva dele romper para cima. Mas e se ele romper para baixo? E se ele seguir a tendência de baixa e romper para baixo? A gente vai ter que entender que a gente vai ter uma boa chance de romper esse fundão lá nos 58.500, tá? Então eu destacaria alguns pontos. Primeiro, esse fundo nos 59.300 dólares. A gente poderia até ser um pouquinho mais conservador, colocar no 59, que tem um VPVR aqui, tá bom? Se perder os 59, eu imagino o preço abaixo desses fundos ali, indo liquidar mais pessoas e dando mais oportunidades sim para a gente comprar Bitcoin mais barato, pensando nesse nosso preço médio, tá bom? Olhando um pouco sobre onde podemos ter essas acumulações, eu vou destacar alguns pontos aqui que têm ordens grandes, tá? Primeiramente, estão tentando segurar os 58.500, beleza? Então, pode ter uma acumulaçãozinha ali, mas eu não me animaria muito, porque é a quarta vez que a gente testa a região. 58, 57.500 e depois bem mais abaixo, né? Ou seja, os primeiros pontos que eu vou estar de olho entre os 58 e os 57.500. Toma cuidado, né? Se a gente começar a pegar aí um momento, um forte, a gente pode ver o preço caindo muito. Então eu não vou comprar tudo no 58, 57.500. Eu tenho que ter caixa para comprar o Bitcoin bem mais abaixo, por causa justamente do nosso long short ratio, que denota que muitas pessoas já entraram, já estão expostas. Se essa galera está muito exposta, o mercado pode cair mais para realmente punir essas pessoas que acabaram se expondo muito ao mercado nesse momento, tá? Isso eu falo não só no Bitcoin, tá? Mas as altcoins também estão com long short ratios elevadíssimos, patamares assim, muitas delas nunca antes vistos. Então, se o Bitcoin é arriscado, as altcoins são muito mais. Toma cuidado com isso. Inclusive, deixa aqui nos comentários qual altcoin você quer que seja analisado no vídeo de amanhã. Amanhã a gente vai ter vídeo das altcoins mais à noite, beleza? Caras, então é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like aí, se inscrever caso não seja inscrito. Lembro para você que o carrinho tá aberto essa semana, mas são as últimas horas aí até a meia-noite para você aproveitar os 30 dias a mais no live trading no escritório de trader profissional. Ficou alguma dúvida? Whats na página, meu Instagram ou Whats aqui na descrição. Então é isso, um forte abraço e até amanhã, antes de meio-dia, tem vídeo.